Salve, salve rapaziada, faz tempo que eu não falo com vocês. Mano, muita coisa aconteceu durante esse tempo. É, falei da hamburgueria, do processo que a gente tava seguindo, né? E de tudo que a gente tava planejando essa realidade. Mano, aí é uma rede. Meus filhos dormem aqui, às vezes ficam dormindo no quarto, às vezes eles querem dormir aqui. Quem sou eu pra tirar? Minha vida eu não vou mudar por nada. A gente vai sair da. A gente vai se erguer da onde a gente tá, da onde a gente passou. E não vamos enganar ninguém, fingir que é uma coisa que não é. Não é da gente. Somos honestos. Fazemos o certo. O certo é o certo. E o errado alguém vai cobrar. Seja Deus, seja Lúcifer. Mas vai ser cobrado. Importante que vocês entendam que o errado alguém sempre vai cobrar. Ele não vai passar em vão. Possa ser que adiante alguns dias, mas que vai ser cobrado, vai. Então assim, planejei, executei como vocês viram, fiz vídeo, né? Do primeiro dia e depois sumi faz bastante tempo. E agora eu tô aqui para dizer que família não experiência, né? Família não é muito boa. Coloquei a família, coloquei minha esposa, coloquei que eu achava que ia dar tudo certo e que nada ia sair errado. E aí foi onde eu me ferrei. Corri o mundo, fiz tudo certo, escolhi as pessoas certas e para executar, no final deu tudo errado. A hamburgueria tá indo bem, graças a Deus, tá no começo, né? É o esperado, mas a esposa pegou gosto pela coisa, só não pegou gosto para aprender. Eu não tô aqui pra falar dela porque não é justo e a gente tem que ser justo. Me ajudou muito no começo, mas o dia a dia começou a atrapalhar a gente e começou a distanciar. E isso não foi bom. Mais uma experiência que eu tenho, mais uma experiência para a vida. Eu não sabia, ela também não. E talvez isso venha a ter, né, nos agravado, nos ferido bastante. Eu não sei, gente, se tem volta, se vai ter conserto, eu não sei. Mas eu voltei pro mercado de trabalho, deixei ela lá. Preferi deixar ela, que ela cresça com as suas asas, o bastante que eu já cresci. Tô começando do zero, mas não é novidade pra mim. Prefiro começar do zero do que ela ou outro alguém da minha família comece.
porque eu já tenho experiência e eles não têm. Então eu prefiro eu que sem me sair. Se eles acham que não precisam minha ajuda, então tá de boa, entendeu? Quem sou eu pra insistir no bem-estar de alguém? Todo mundo é um ser humano e alguém precisa reconhecer o seu caminho e conhecer, né? Às vezes a gente não tem um caminho e a gente encontra e quer conhecer esse caminho. Então, toda força para ela, tudo de bom, que ela siga. E eu encontro outro projeto, porque eu acho que nesse canal esse é o terceiro. Mas eu falo pra vocês que não é o último. Eu tô atrás. Logo, logo eu tô aí com outro projeto. E sucesso pra ela. Só quero dar continuidade ao canal e fazer com que ele se prolongue, né? Como eu falei, não é coisa de outro mundo. Isso é um registro para meus filhos. Se algum dia bombar, que seja de bom, mas eu acho que não vai bombar porque é só que existe. Um abraço, um beijo, valeu, fui.